Ai, ai, ai. Não, não quero sair do My Rise, queria ver o... Ah, Options, está aqui. Vai ter de ser assim. Vamos falar aqui com a cara de Jade, ver o que é que ela diz. Hey, what's up? I was actually hoping to see you around here. Onde é que ela foi gravada? You were? Yeah, I loved watching old clips of your aunt on the network when I was growing up, but it was so cool when you debuted at Survivor Series and made it your own. I'm all about that. Would have been cooler to win. What are you doing at SmackDown? NXT 2.0 doesn't take up enough of your time? Just doing some photo shoots and a little press. Honestly, it's been nice to be backstage at a show where I don't have to keep a lookout for toxic attraction. Not that I can't stand up for myself, but it's exhausting. Want some help? Bora. If you're offering, yeah. Honestly, I think they're just jealous. They may be hot and talented, but they could never do what I do. For one, they'd fall off the skateboard. You don't mind coming to NXT 2.0? Not at all. Bora. It's not like I'm spread too thin with all my matches on SmackDown. Bora. Mais 6 pontinhos. Cá estamos nós, vamos lá ver no que é que isto dá. The following contest is a tag. Ela aparece com o skate. And her partner from Chicago, Illinois, Cora Jade. Tá fixe. Bora, vamos às Toxic Attraction. E da última vez que vi já não estavam juntas. Bora, vá, quero é porrada. Vamos a perder muitos combates. Anda cá. Tenho que mudar este ataque. Lá que me apanhas. Thank you.
Ah, cabrona. Ah, filha, corre para o canto. Vai. E agora, já consegues correr para... Ai, caraças, que ela levantou-se, assustou-me. Porca. Onde é que vais? Deixa-me passar! Tá, cabrona! Pimba! Foi bom? Cabra. Então. Não, pera, qual é que é o pin dela? Ah, running! Tá, tenho de dar uma tareia a esta. Onde é que é a Cora? Anda aqui a experimentar. Ah, que cabrona! Bem! Desce! Oh, filha da puta! Olha-me esta merda! Ah, eu não estava a controlá-la. Filha, levanta-te! Foda-se! Cara, como é que eu meto agora? Como é que eu troco?
Stand by. Barra. Não, cala-te! Isto não está a correr bem. Isto não está a correr bem. Isto não está a correr nada bem. Isto não está a correr nada bem. Bora, a ver se ganho um combate hoje. Bora. Ei, Alecas, começamos bem. Estás com fome? Estou a ver que estás com fome. Não, que caralho. Mas só dás gente. Porra, que eu não consigo, mano. Não consigo, mano. Ainda não consegui fazer a ponta de um corno, bode. A ver se é desta que finalmente faço um... Oh, não. Não, não é desta. Ainda não consegui fazer a puta do signature bot. Cala-te! O meu finisher falhou. Neste golpe não dá em nada, vou tirar
do meu arsenal que... Caralho. Vamos lá ver o que é que o move dele faz. Ah, ela é sharpshooter. Felizmente ela está junto às cordas. Como é que ela saiu? Cala-te! Não acredito nisto. Não dá. Que caraças. Caralho. Mas bem. Cadê? Finalmente um finisher. Mas já está aprovada. Nada? Looks like you were right about making a statement. That was a well-earned victory. Yeah. No problem, Corey. I was happy to help. I'm just trying to show everyone what I'm capable of. Well, that was certainly a good start. How'd you like to give the trainers here another demonstration? Bora. What do you have in mind? Nikita Lyons, Caden Carter, and Zaya Lee are coming to the PC for a social media shoot. But I know they'd love to get in some ring time while they're here. Okay, bora. Sounds good. I can hang out for another day or so. I'm sure there's a decent hotel nearby. Who am I facing? That's up to you. But you won't need a hotel. They'll be here any minute. You up for another match right now? Bada. I never turn down a match. I've been trying to get ring time for a while now, so I guess this must be my lucky day. Então não é. Great. Who would you like to face? Vai, Nikita. I'll go up against Nikita Lyons. Sounds good. I'll let her know. See ya.
Sim, sim. Vá, traz-me. Bora. Cabrona. Não bata da cena, mas carreta. Corre. Bora, preciso lutar. Epá, este golpe de merda. Ah, cabrona. Corre! Foda-se. Chateia-me tanto quando eles fazem estas cenas. Conseguimos? Recupera lá. Então. Cabra. Ah, eu carreguei no quadrado, vai passear. Oh filha, como é que tu não... Mexe-te! Mexe-te, mulher! Finalmente. Morre.
Cala-te. Abre-me. Não, filha da mãe. Cabra. Pacadac, levanta-te! Foda-se. Caraca. Vamos ver se é desta. Filha da mãe. Foda-se. Tô fodido contigo. Cala-te. One, two, it's over. Cala-te. Eu não me safo, mano.